Bom dia pessoal, que nosso Senhor Jesus Cristo proteja cada um de nós aí, né? Que Deus ilumine cada um de vocês. Estamos aqui já no motor da Taubatinha, o NS B10, né? Esse aqui da Yama. Sai do, vai, sai. Aí, que é? Sai do que? Sai pra lá, sai. Aí, ó, já estamos tirando, já tirei a tampa de trás, tá? Do cabeçote, ó. Tirei a tampa tá aqui, ó. Isso aqui foi a parte, ó, tá até a colinha da junta aqui, que o da última vez que eu levei no mecânico, ó, 2 meses atrás. E ó lá, tá vendo lá no fundo, ó? Tem uma chave de fenda para mostrar para vocês, ó. Olha lá, galera. Olha isso aqui, ó. Então vamos limpar isso aqui bem limpinho. Ontem que eu postei, mostrei o vídeo, tem um vídeo anterior aí, ó. Dei uma lavada bem lavadinha nela, passei óleo diesel, depois bati uma água bem ajeitadinho. Ó, óleo já tá esgotado, deixei a noite escorrendo o restinho aqui. Então, uma parte que eu percebi aqui, pessoal, é, já fui a um ano atrás, um ano e meio, 2 anos. Não, uns 2 anos atrás, pessoal, mandei fazer esse cabeçotinho inteirinho, ajeitar. Mas o que que acontece? O problema que deu nessa Taubata foi isso aqui, ó. Tá tudo lavadinho, tudo bonito. O problema de tudo foi causado por aqui. O anel daqui, ó. No outro vídeo aí, vídeo anterior, vocês vão ver. É, no eles mexer na Taubata, que era pra pôr um macarrão aqui, ó. Né, gente? Aqui a gente fala macarrão, porque o daqui tava a gasto. E ele ajeitar, porque lá tem a chavona, tem tudo. Ajeitar pra pôr a porca grande aqui, né? O que eles fizeram? Mandou a taiadeira, meteu marreta, martelo, um monte de coisa aí. Sai, Du! Ah! O cachorro tá chorando aqui. Uhum. Aí o que que acontece? No ele fazer isso, amassou tudo a junta daqui. Essa Taubata jogou tudo o óleo. Virou uma anarquia isso aqui, ó. Bambiou. Tava solta a roda. Comeu isso aqui, ó. Ó. Comeu isso aqui tudo, tá? Vocês não tem noção do estrago que fez na minha Taubata. Queimou junta do cabeçote, que esquentou, jogou tudo o óleo. Foi ali, foi fazendo regaço. Agora já abri a parte traseira, vou abrir o resto. E para nós ver como é que tá essa junta. A junta chegou, mas o anel de vedação daqui, outro anel de vedação desse aqui, que nós vamos arrancar essa frente aqui, ó. E esse anel aqui estourou, tá? Essa junta daqui, aliás, essa junta daqui estourou. E vamos aproveitar e trocar também. E não vou mentir para vocês não. A hora que eu abri aqui para sair a água do radiador, não saía a água. Aí peguei, enfiei o dedinho lá no fundo. Quando eu puxei, saiu um tufo de areia. De areia, barro, saiu, caiu pro chão aqui, ó. Então tava bem feio. Mas o que ele me causou tudo foi não ter apertado a roda motriz aqui. Não fez o que eu pedi, colocou macarrão novo, mas colocou moleque pra mexer na oficina, né? Tem bastante menino novo lá, porque os que trabalhavam lá foram embora, que pra ganhar 2 contos por mês aí, 1.500 contos, um mecânico bom não vai querer. Então, o que que acontece? Isso aí, ó. Me fez uma cagada danada. Vocês não tem noção, não. E agora eu vou gastar um bom dinheiro pra tá comprando peças, pra tá trocando essa Taubata. Mas tudo isso aqui eu aprendi com aquele, né, Fabinho Torneiro lá. Por honra e glória do Senhor Jesus, Deus põe ele no caminho aí. Se inscreve no canal dele lá. O cara entende, hein? E vamos aí, com fé em Deus, vai dar tudo certo. Já deu, né? Tchau, obrigado.